Bora que bora, rapaziada! Voltamos aí seguindo o lance, hein? Nova TV Floriana, a TV oficial aí do esporte piauiense no sul do estado. Equipe Eleven Sports, transmitindo os melhores jogos aqui no sul do Piauí para você. Campeonato piauiense está na metade, né? Mas todo ano aí vai ter competições da Federação Piauiense de Futebol. E se Deus permitir, estaremos aí no todo ano trazendo as melhores emoções para você, beleza? A emoção que tá rolando é no Campeonato Piauiense, meu parceiro. Mais um fim de semana de jogos. E o Eliel vai colocar aí primeiramente. Eu coloquei ali, é o cardzinho do Fluminense. Fluminense que é o líder do campeonato, rapaziada. Não tomou conhecimento. Deixa eu dar uma afastada aqui, ó. Não tomou conhecimento do 4 de julho, fora de casa, 3-1, fora os ameaços, viu? Fluminense jogando muito bem, teve uma reformulação no time, mas permanecendo a mesma pegada. E o Pio, né? O Pio, quando joga, é diferenciado. Fez gol de falta, o Pio estava se cobrando, fechando a goleada, né? Uma boa vitória, 3-1. Grande Pio, um dos melhores batedores de falta do Brasil, hein? Então, olho no Fluminense, líder do campeonato. Daqui a pouquinho a gente coloca aí a tabela de classificação. E o Mateuzão, um dos artilheiros do campeonato, meteu gol ao lado do Caquinho, artilheiro do campeonato, com 4 gols, tá certo? Outro jogo da rodada que teve também foi o Comercial e Parnaíba. O Comercial surpreendendo, viu? Dispensou a metade do time. O treinador, o iraniano, pediu para sair, ele recebeu ataques xenofóbicos, pediu para sair. E aí o Eduardo Rodrigues foi efetivado. E aí, com a molecada da base, foram dispensados vários jogadores. O Comercial surpreendeu e venceu o Parnaíba lá no litoral, no Pedro Alelafe, viu? Um golaço do Lucas. Tem todos esses gols. Tá aqui no nosso canal. Você pode ver todos os gols separadinhos daquele jeito, beleza? Golaço do Lucas, um dos gols mais bonitos do campeonato até então. Vencendo o Comercial, hein? Grande vitória, a primeira vitória, o primeiro gol do Comercial no campeonato, só na sétima rodada, meu parceiro. Mas nem tudo tá perdido. Vamos já passar a tabela de classificação. E para fechar, o Coriçabal, o time aqui da nossa cidade, Floriano Piauí, perdeu 2-0, não jogou bem. Reclamaram o lado do desgaste físico, né? Realmente foi uma semana muito cheia, com jogos em sequência. 3 jogos em sequência, na verdade, né? E aí também o gramado do Albertão é muito pesado, né? Tem que ter perna para aguentar. Os jogadores estavam já extenuados e ficou barato, hein? Ficou barato 2-0. A galera do River pedindo mais. Foi um bom número de torcedores no Albertão, né? Um bom número, né? De torcedores na medida do possível. 2-0, sem ameaço, tranquilo. Aí o Corinthians só teve uma chance no jogo e o Bruno Henrique isolou. 2-0, River em cima do Coriçabá, que o River continua na vice-liderança. E olha só a tabela de classificação, rapaziada, como é que ficou. Olha como é que tá embolado, um dos melhores. Em termos de emoção, o campeonato piauiense tá muito bom, hein? Em termos de emoção, você não tem do que reclamar, porque tá muito bom. Olha só. Na minha opinião, Fluminense e River já estão, não matematicamente classificados, mas virtualmente classificados para a semifinal. O Fluminense é o líder, com 20, e o River vem logo atrás com 18. Essas equipes são os únicos que não perderam ainda, invictos na tabela, não perderam ainda no campeonato. Fluminense com 20, River com 18. E aí vem os outros times que, na minha opinião, vão brigar por essas duas vagas aí do G4 e também para não cair. Altos com 14, que folgou na rodada, continua na terceira colocação. Parnaíba perdeu e continua no G4 ainda com 13. Olha só, 4 de julho fora da zona de classificação é o quinto com 12 e o Coriçabá com 11. Então, a distância do Coriçabá, que é o primeiro fora da zona de rebaixamento, pro terceiro colocado é só de 3 pontos. Mesma distância para o Comercial, que venceu, foi a 9. 3 pontos também de diferença, ou melhor, 2 pontos. 2 pontos só de diferença para o Comercial, que é o primeiro time da zona de rebaixamento. Olha como é que tá embolado a classificação. É emoção, eu creio que vai ser emoção até a última rodada, tá bom? Já vamos pro retorno já nesse próximo fim de semana, essa próxima rodada aí, e você vai acompanhar tudo aqui, claro, na nova TV Floriano, que aqui é Esporte na Veia, a TV oficial do Campeonato Piauiense aqui no sul do estado, beleza? Não é inscrito? Se inscreva no canal, deixa o like, compartilha, ativa o sininho para você não perder nada. Tamo junto, é nóis.